Hello, welcome to Mais Língua Online. Very nice to see you again. I'm teacher Laís, and in lesson 4, we'll be studying adjectives, position of adjectives, modifiers, colors, uso de let's, use imperatives. Let's get started. Yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, a yellow submarine, yellow submarine. Ou seria submarine yellow? Yellow submarine, submarine yellow. Vocês já se perguntaram por que nós colocamos o yellow antes da palavra submarine? Yellow é um adjetivo. E ele, então, caracteriza submarine. Então, é o submarino que é amarelo. Então, o yellow vai antes de submarine. Kiko, como se diz amarelo em inglês? Amarelo! How is a submarine? Como é que é o submarino? It's yellow. É amarelo. Mas o que a gente sabe já sobre isto, né? A gente sabe que os adjetivos no inglês, eles são usados antes dos substantivos. Isso a maior parte das pessoas já sabe. Mas o que mais que é importante saber sobre eles? Importante, então, a gente saber sobre os adjectives. Uma das coisas bem importantes é sobre a posição que ele tem numa frase, né? Além de que ele vem antes do substantivo. Os adjectives no inglês, eles podem ter normalmente duas posições. Eu poderia dizer, this is a casual t-shirt, que é, esta é uma camiseta casual, this is a casual t-shirt. E aqui o adjetivo casual, de casual, vem antes do substantivo t-shirt, que é camiseta, é uma posição super comum. E ainda poderia dizer, this t-shirt is casual, ou essa camiseta é casual. Aqui o adjetivo casual vem depois do verb to be. São duas posições bem comuns dos adjetivos. Great, até então, tudo bem? Simples, né? Mas se eu quisesse dizer que além de casual, além de casual, essa camiseta é preta. Se eu quisesse falar, esta é uma camiseta casual preta, preta casual, qual que eu usaria primeiro, né? Vocês já se perguntaram isso em inglês? Qual eu usaria primeiro? Bem simples a regra. O que for mais específico, o adjetivo mais específico, mais característico, é o que vai mais próximo do substantivo, ao que ele está caracterizando. Por exemplo, neste exemplo, a camiseta. Que ela é casual poderia ser discutido, né? A gente poderia, num lugar, ela poderia ter considerada casual, no outro lugar, ela poderia ser considerada formal, né? Ou mais chique, mais fashion. Isso seriam estilos. Então, isso não é tão específico quanto preto. Que ela é preta é indiscutível. Todo mundo vai dizer que ela é preta. Então, o adjetivo preto, black, vai mais próximo da palavra camiseta, t-shirt. Então, como é que ficaria essa frase, né? Esta é uma camiseta preta casual. Eu diria em inglês, this is a casual black t-shirt. This is a casual black t-shirt. Então, essa é uma camiseta casual preta, né? Essa camiseta casual preta. O casual vem antes de black por ser menos específico. Mais algumas dicas ainda sobre adjectives, né? Eles são invariáveis em sua forma. Como assim, teacher? O que isso significa? Né? Para dizer que está um bonito dia ou está um dia bonito, que é mais comum a gente falar em português, né? Em inglês a gente fala it's a beautiful day. It's a beautiful day. Mas se eu fosse falar os dias estão bonitos ou dias bonitos, que no português a gente pluraliza o adjetivo e o substantivo, né? O dias bonitos. Em inglês a gente não põe plural no beautiful. A gente vai falar beautiful days. They're beautiful days. Eles são dias bonitos. O que significa, então, que os adjetivos nunca vão para o plural. Não existe beautifuls. Então, as cores também nunca vão para o plural. Vão ser camisetas pretas. Em português, vão ser black t-shirts. A gente nunca vai colocar os adjetivos, as cores são adjetivos, nunca vão colocar nenhum adjetivo no plural. Eles são sempre invariáveis. Dica número 2. Alguns adjetivos opostos. É fácil a gente memorizar porque existe um montão de adjetivos. Isso é vocabulário, né? Como é que é mais fácil a gente memorizar esses adjetivos? A gente memorizar ele pelos opostos. Por exemplo, good, qual o oposto de good? Bad, né? Bom, mal.
John Mayer is a good guy. Ó, nós com John Mayer de novo. Ele é um bom garoto. Ou eu poderia dizer, he's a bad guy, que é o oposto dele de good, bad. Os adjetivos big and small, para memorizar, é sempre bom memorizar de dois, que a gente já adquire mais vocabulário ainda. Brasil is a big country, o Brasil é um país grande. E comparado ao Brasil, a gente tem Uruguai, Uruguai is a small country. Então, Uruguai, comparado ao Brasil, é um país pequeno. Temos ainda high e low. Tem muita gente que tem dificuldade para usar high, low, big, small, tall, short. High e low é alto e baixo quando a gente estiver falando de monumentos, prédios, montanhas, né? Então aqui nos exemplos a gente vai conseguir entender um pouquinho melhor. Mount Fuji is high, que é o Monte Fuji, é alto. Ainda tem bem comum com o uso de low, é a low carb diet. A low carb diet. Muita gente tem seguido essas dietas de low carb. O que é low carb? É uma dieta com baixo teor de carboidratos, com pouco carboidrato. Ainda, com esses grandes, pequeno, alto, baixo, a gente tem o tall e o short. Tall, short, que é alto e baixo. Usado para coisas? Não, para pessoas. Normalmente ele vai ser usado para pessoas, tall e short. Então, basketball players are tall. Normalmente, né? Os jogadores de basquete são altos. Tallest high school basketball player in the country. His high fives are low five. Both of mine combined. Size 22. Bruno Mars, comparado a eles, is short. Então, Bruno Mars is short, né? Baixinho. Fast e slow, para rápido e lento. A leopard is fast. Sim, um leopardo é rápido. But a turtle is slow. Mas uma tartaruga é lenta, né? What happened? Oh, I saw the whole thing, dude. First you were all like, whoa! And then we were like, whoa! And then you were like, whoa! Mais um pouquinho de vocabulário. Cheap and expensive. Cheap and expensive. Cuidem que não é tip, é cheap. Cheap e expensive. Barato e caro, né? Street markets are normally cheap. Que são lá os camelôs, né? As vendas de rua, os mercadinhos de rua, normalmente são baratos. Então, street markets are normally cheap. Jewelry stores are mostly expensive. É que eu disse, as joalherias, as jewelry stores, são na sua maior parte bem caras, né? Então, they are mostly expensive. Mais um opposite. Hot and cold, quente e frio. Jamaica is a hot country. A Jamaica é um país quente. Canada is a cold country. Enquanto o Canadá é um país frio, né? Conhecido por ser bem frio. Mais um pouquinho para jovem e velho. Normalmente usado para pessoas, né? Young e old. Justin Bieber is young. Pelo menos agora em 2018, he's young. E aí um exemplo com old, Donald Trump is old. Desde que eu conheço o Donald Trump, he's old. Então, né, é um ótimo exemplo, ele é velho. Para coisas, normalmente a gente vai usar coisas ou lugares, a gente vai usar modern e old. Em vez de young, para coisas, a gente vai usar modern. Então eu poderia dizer que the London Eye, em Londres, né, lá a roda gigante, aquela the London Eye, is modern. Enquanto the pyramids of Egypt are old. As pirâmides do Egito são antigas, velhas, né? A gente não vai chamar velhas, vai chamar de antigas. Mais uma dica ainda sobre adjectives. Se eu for descrever uma pessoa, quando ela for falar que ela é bonita, se for uma mulher, eu vou utilizar beautiful, good looking, pretty, attractive. Por exemplo, Shakira is a beautiful singer. Poderia dizer attractive singer, a good looking singer, a pretty singer. Mas se for um homem, esses adjetivos, os adjetivos que a gente vai usar para homens, de good looking, handsome ou attractive. Seguindo nessa mesma ideia de adjective, eu posso ainda deixá-los mais fortes, eu posso ainda botar intensidade nesses adjectives. Para isso eu vou precisar de modifiers. Então existem algumas palavrinhas que são os modifiers que podem ser usados antes do adjetivo para mostrar essa intensidade. A mais comum delas, que todo mundo deve conhecer, é o very. Então, em vez de falar que Shakira is a beautiful singer, eu posso dizer que she is a very beautiful singer. Então, ela é muito bonita. Very é o muito.
Para a gente poder ir usando outros e não ficar sempre no very, a gente pode dizer really beautiful, que é bem bonita. Ou ainda um pouquinho menos conhecido, mas também muito usado, quite. E cuidem que não é quiet, de quieto, é quite. She's quite beautiful, quite beautiful. Para quem é aqui do sul do Brasil, é o tri bonita, né? Mas para quem é mais, quem mora, não mora aqui no sul do Brasil, vai ser o bem bonita também. Então esse é um sinônimo ali para o really, really beautiful ou quite beautiful, vão ser mais ou menos a mesma coisa, tá? Então a gente pode falar, por exemplo, a BMW, o carro, a BMW, is really expensive. A BMW is really expensive. Então uma BMW é realmente, é bem cara, né? Ou a BMW is very expensive, ela é muito cara. Ou ainda, a BMW is quite expensive. Então isso vou dar intensidade para esse expensive, não é só cara, ela é bem cara. Então para a gente poder modificar um pouquinho, dar um pouquinho de intensidade, é legal utilizar os modifiers. Tô suando que nem um porquinho. Como tá calor aqui, Jesus, esse teu ar não dá conta também, né? Esse teu ar também não dá conta, tô suando que nem um porquinho. Já que estamos falando de adjectives, let's go back to colors, porque colors são tipos de adjectives, yes? What's your favorite color? My favorite color is black. Como vocês já devem ter observado nas aulas, na segunda aula que eu sou de black. I love black. Então, preto, né? Mas ainda nós temos white, purple, pink, green, blue, yellow, orange, brown, né? Tem o gray, que é o cinza, que pode se spell, pode se escrever com A ou com E, em inglês americano, em inglês britânico, né? E algumas perguntinhas que a gente pode usar com colors. What color are your eyes? What color are your eyes? Mine, my eyes are brown. What color are your eyes? They're brown. My eyes are brown. Então, que cor são os seus olhos? Eles são castanhos. Brown pode ser marrom e também pode ser castanho. What color is the sky? Well, it's normally blue, né? Que cor é o céu? Normalmente azul, né? Às vezes tá cinza, quando tá mais frio, it's gray, né? Ou quando tá pra chuva, às vezes tá dark gray, pra cinza escuro ainda. What color is the flag of Brazil? Que cor é a bandeira do Brasil? Green, yellow, blue and white for the stars, yeah? What color is the flag of Germany? Qual é a cor da bandeira da Alemanha? Revisando um pouquinho nacionalidades e países, né? Então, a bandeira da Alemanha, it's black, red and yellow. Very good. Com os exemplos anteriores, foi possível notar, então, que se eu perguntar sobre um personagem, um objeto no singular, como, por exemplo, a bandeira, né? A cor da bandeira, eu vou perguntar what color is the flag? Mas se eu perguntar sobre mais de uma coisa, por exemplo, os olhos, eu vou perguntar what color are your eyes, e não is your eyes. What color are your eyes? E what color is the flag? No início da explicação, eu convidei vocês para estudar as cores. Como será que eu fiz isso? Eu utilizei o let's. E o que é o let's? Muita gente usa o let's, né? O let's é uma expressão usada para convidar alguém a fazer algo e significa o nosso vamos. Vamos estudar inglês? Let's study English, né? É uma expressão sempre seguida de um verb. Sempre depois do let's vai vir um verb, né? Então, assim, se eu quiser convidar vocês para jogar futebol, eu vou dizer let's play soccer. Se eu quiser te convidar para ler um filme, eu vou dizer let's watch a movie. E o let's, uma curiosidade sobre o let's, ele é a contracted form, é a forma contraída de let us. E se eu estiver com fome, eu vou dizer I'm hungry, let's have a snack. Então, estou com fome, vamos lanchar, vamos fazer um lanche, have a snack, let's have a snack. Em português, a gente diz, eu estou com fome, né? Mas em inglês a gente fala, eu estou faminto. Então, cuidem esse errinho que às vezes a gente fala, I am with hungry. E tá errado, né? Não posso dizer, eu estou com fome, porque isso a gente, como a gente diz em português. Em inglês, essa frase fica, I'm hungry, né? Então, só retomando. Ainda alguns outros sentimentos para a gente revisar, alguns feelings. I'm thirsty. Bem interessante ver a pronúncia. I'm thirsty ou thirsty. Eu estou com sede. I'm worried. Estou preocupado. I'm happy. Estou feliz. I'm sad. Estou triste. I'm hot.
estou com calor, né? Ou I'm cold, estou com frio. I'm tired, estou cansado. I'm angry, estou bravo. I'm bored, estou entediado. E a gente ainda pode falar de outras pessoas. A gente pode pensar, por exemplo, para memorizar esse tipo de vocabulário, a gente pode lembrar do Garfield. Garfield is always hungry. O Garfield está sempre com fome, né? Garfield is always sleepy on Mondays. Então, o Garfield está sempre sonolento nas segundas-feiras. Chaves, for example, is funny. Chaves is funny. O Chaves é engraçado. Dona Florinda is angry. Então, a Dona Florinda, ela é brava, né? And you, how do you feel? Como você se sente? How do you feel? Respondam nos comentários e façam uma pergunta ou um convite para a pessoa que vem antes de vocês nos comentários. Vamos treinar bastante isso que a gente está aprendendo. Se você estiver cansado e disser I'm tired, I'm going home, se eu não quiser que você vá embora, eu vou dizer please don't go, stay a bit more. Please don't go, stay a bit more. So please don't go. Isso é o que nós chamamos de imperative, ou imperativo. Os verbos do imperativo, eles são usados para dar alguma ordem ou instrução, normalmente. Quando a gente usa esse please na frase com imperativo, nós deixamos as mensagens um pouquinho mais suaves. Então, como é que eu digo as frases no imperativo? Basta eu começar a frase com o próprio verbo sem sujeito. Como assim? Se você está no cinema, a instrução é essa. Turn off your cell phone. O que é isso? Desligue o seu celular, né? Turn off your cell phone. Essa é a instrução dada no cinema. O imperativo, o verbo turn off, na verdade é um phrasal verb, que é desligar no início. Então, ele vai significar desligue seu telefone. Turn off your cell phone. Se você quiser dar instruções para alguém de como chegar a um lugar, você vai precisar usar as frases, por exemplo, turn right, para dobra à direita, turn left, para dobra à esquerda, turn right, turn left. Muito bom. Ainda, walk two blocks. Isso é legal, que é caminhe duas quadras, né? Blocks vão ser quadras aqui. Então, eu quero dizer para a pessoa, caminha duas quadras, tu chega lá. Walk two blocks to get there, right? Sem to, só o verbo cruzinho no início da frase, né? Em casa, a gente pode fazer algumas solicitações para as pessoas, como close the door, fecha a porta, lock the door, tranque a porta, take out the garbage, né? Tire o lixo, turn on the air conditioning, para ligue o ar-condicionado. A gente pode ser bem mais polite, bem mais educado e dizer turn on the air conditioning, please. Ou close the door, please. Esse please do final da frase dá uma polidez, uma forma que a gente normalmente vai conseguir essa solicitação de uma forma mais fácil se a gente usar o please no final da frase. Então tentem utilizar, tá? A gente também pode dar uma ordem ou uma instrução negativa. Né? Normalmente a gente vai começar a frase com don't. Por exemplo, quando a gente vai visitar museus, é bem comum a gente ouvir as instruções como don't take pictures. Don't take pictures. O que é isso? Não tire fotos. Então, normalmente isso é feito para que não danifiquem as imagens ou alguma coisa com as telas por causa do flash. Então, normalmente no museu vai estar escrito lá, don't take pictures. Também temos as placas de trânsito, né? Aquelas que tem um vermelhinho na frente de don't park here. O que é isso? Don't park here. Não estacione aqui. You get the door, John. Right. Don't litter. Don't litter. Para dizer não jogue lixo. Infelizmente, a gente ainda precisa dizer para as pessoas que não é para jogar lixo. Às vezes, as placas estão nas ruas, né? Em alguns lugares que podem parecer que tenha que se jogar lixo, ou que se possa jogar lixo. Bom, enfim, tem as placas. No aeroporto ainda tem mais algumas placas com don't, como don't leave your luggage unattended.
Don't leave your luggage unattended. Não deixe a sua bagagem abandonada, não deixem ela sem ter alguém cuidando. Normalmente pode ser roubado, pode ser extraviado. Nos parques a gente vai encontrar don't feed the animals. Em Londres, naquele parque que tem lá os squirrels, os esquilinhos, tem lá don't feed the animals, ou seja, não dê comida para os animais. No zoológico também tem, né? Em restaurantes e locais fechados, normalmente vai ter uma plaquinha dizendo don't smoke here. Don't smoke here, para não fume aqui. Acho que hoje é proibido, né? Na maior parte dos lugares. E qual foi a última vez que alguém lhe deu uma ordem, ou que você deu uma ordem para alguém? Como que você usaria essa ordem em inglês? Aproveite os comentários para também participar e já treinar o que vocês estão aprendendo. Ok, lembrando então que vocês encontram um exercício sobre esta aula e sobre as aulas anteriores no link da descrição do nosso vídeo, que está no nosso blog. O que é legal fazer então? É baixar o PDF da atividade, faz a atividade pelo menos depois de assistir uma vez cada aula, dá para assistir mais vezes, claro. Corrijam as atividades com o gabarito que tem no final do exercício, tem também o gabarito. Posta nos comentários dos vídeos de cada uma das aulas alguma coisa que vocês tenham aprendido e as dúvidas que vocês tenham sobre esta aula. A gente vai ter mais adiante alguma gravação de aula para resolver todas as dúvidas, as principais dúvidas que vocês postam nos comentários. Também a gente vai fazer alguma live ao longo do curso para que vocês possam tirar de forma ao vivo com o professor as dúvidas de cada uma das aulas. Então não deixem de participar. É claro, se gostaram da aula, deem aquele like, se inscrevam no nosso canal, ativem o sininho para receber as notificações dos vídeos novos e compartilhem com os amigos para que eles também possam aprender inglês com a gente. Thank you very much. See you next class.